prego. Aí ele pegou, eu fui correr dele, que ele pegou, tacou o martelo, foi para atacar o martelo e me pegou na cabeça do meu filho. Aí começou a sangrar a cabecinha dele. Vai, tá bom, vai. Inventa. Vai. Dá pra pegar. Pô, tá legal. Eu vou ter que botar três. Não.